Era no mozão. Mozão vindo ali de um busão. Eu acho que lá vem mozão. Não, sabe o que eu ia te falar? Pra te pegar do lado do terminal. 418 ou. É, 418, mas só tinha uma opção, né? É, chato. Tu vai comprar pão? Mas era. É. Comprar pão? Mas era pão. Pão doce ou pão. Pão era... doce ou pão. Pão doce ou pão. Massa grossa? Os dois. Só um pouco comprando pão. Tá filmando comprando pão? Já. Te filma de novo então. Depois de fazer uma leseira na rua. Dois doidos. Dois doidos.